Ou, algum de vocês quer um controle? Que eu posso emprestar o de Xbox One, mano. Acho que o Matias talvez tenha mais interesse, porque ele tá jogando isso aqui pra caralho. É, não Controle tá eu aí, não. tenho, eu uso... cara, eu gosto muito dos Xbox, eu tenho uns três. Por que que você não coloca no porra do computador, velho? Eu prefiro jogar GTA no mouse mesmo, sei lá. Não, eu, tipo, jogo quando eu vou dirigir, quando eu vou pilotar, eu pego o controle, quando eu vou atirar, eu só mexo o mouse e ele já tá conectado, mano. Ah não, foda-se. Sério mesmo? É, foda-se, não. Eu não Então tá vou bom. conectar o controle pra jogar 1% do bagulho que é o helicóptero. É que meu controle é sem fio também, né? Então é tipo, Não, super easy, assim. é sem fio, mas Porra. eu só real prefiro. É porque eu gosto de jogar no mouse e no teclado e eu não vou conectar pra jogar, sei lá, o helicóptero 1 minuto a cada 10 horas de jogo. Entendi. Também, tipo, sei lá, o X não funciona direito, a alavanca direita não funciona direito. Entendi. Também porque eu deixei ele cair algumas vezes. Culpa. Aê, vendeu aí, Shade? Vende, vende. Quanto você ganhou? 18k. Ah, não foi ruim, vai. Quanto que você ganhou? 184 Ah, vai mil. tomar no cu. Foda, né? Escroto esse cara. Nossa. Opa. Esse Allen Webster aí, que é isso? Caralho, ela atira também. É, esse é o bagulho da hora. É, essa é a parada da moto. Isso que é pra... Que Ela da hora. tem homing missiles também. O Tem Matheus que tá com hackear esse alguma tipo. coisa. Tem que hackear alguma Completar o hack, coisa. completar o hack. Tem que ficar próximo dele? O que você tem que fazer? É. Take out security guard. Não, mas tem que ficar perto dele só, né? Cadê? Não! Nossa. Não! Matou o Prêmio. cara! Não, era o Henrique. Black É, the o fuck. cara. Ih, vou morrer. Nossa, do nada dropou 50 mil pessoas aqui. Eu não entendi, mano. O que que tinha que fazer ali? Entendi nada, velho. Ah, também não. Ah, eu tô aqui, ó. Aí, Allen Webster. Aqui, aqui. Não, man. Aqui, tô aqui. Ah, mano, vai logo. Ó, caiu o seu flare ali no chão. Ah, o Henrique morreu de novo. Eu amo que a gente vai, tipo, fucking speed, tá ligado? Sai correndo, Todo mundo foda-se. correndo. Gotta go fast. Maximum speed. Ah, tá, a gente tem que achar onde é que estão, senão. Não, lixo. Cara, o Breno é a É o pessoa mais cara, não é isso? suspeita do cassino. Não, é look for additional error. Galera, sai do zap aí, por favor. Geral no zap, velho. Os conectados aí. Fica aparecendo que a gente tá no celular? Sim, os três. Críticas sociais foda. Deixa o cassino. Vambora. Esse carro aí que tá como negociar do cassino aí, o prêmio do cassino é o mais rápido do jogo. Ah, é? Corre, corre, Peguei corre. o helicóptero lá. Como se a gente não fosse suspeito. Corre, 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 full speed. Nossa, a gente entrou à noite e saiu de dia. Gotta go fast. Esse é o poder do cassino. Nossa, mas é assim que funciona o dia a dia. Por isso que cassino não tem relógio, né? E nem pá, é a janela. Não, eu fico assustado que esse tem placa de exit. Ai, ai! Cara, velho. Você me matou aqui. Você. Ah, vai então. Matias foi moído, velho. Fatiado. Sai do meu helicóptero. Quase me matou, filha da puta. Ah, mas só tem duas portas essa porra, Matias. Vamos aí. Vai Oxi. em cima, vai em cima. Não, não.
Vamos, Breno, vamos matar ele agora. Também, então. Pô, tem que matar ele. O cara me atirando de graça aqui também. É, eu tô pegando ele, Mata, o cara tá atirando na tia. Boa, porra. Que a gente tá no lobby com muita gente, sabe? O Prius na estrada. Não entendi a piada. Tá, mas é um carro lento, foda-se. Tá. Boa, é onde que eu gosto. Porra, mas é um carro eficiente com energia ali. Foda-se. Ele tinha que ser mais rápido e menos eficiente. É, vocês estão mó atrás, né? É, então. Girl comes up to me and says, "What you driving?" I said, "O cara, velho! Bugatti." No Prius! No Prius! Prius tá correndo. Eu tava andando numa boinha, assim, na maciota. Arregaçou o Matias. Nossa! Hein? Tava aqui suavíssimo. Nossa, que filho da puta, o cara veio atrás de mim. Que arrombado. Nossa! Nossa. É, Breno. Ixi, cuidado aí, Anderson vindo. Cadê o Anderson? Tá na moto. Que moto? Calma. Ah, em cima. Moto voadora? Puta que pariu. Nossa. Ele tem countermeasures também. Eu vi o flare que ele mandou. Que isso? Não entendi. Ah, é da missão já, é do Lost MC. Porra! Ah! Tem esse arrombado e tem o Lost MC ainda. Nossa, tá como essa missão? Nível hard. Como se não bastasse. Tem um filho da puta enchendo o saco aqui da gente. Tá merda. Ó, o cara em cima do telhado. Ah, isso aí. Ele saiu da moto. Mata. Nossa, na cabeça. Qualquer coisa a gente troca de lobby, mano. Tem Nossa, velho, de novo. Nossa, olha, ele não morre, ele tem muito. One alliance. Eita! Matei! Boa! Pegou a bounty? É, nem sei. Foi cobrado, aham. Nossa, eu ainda te paguei uma parte, vai tomar no cu. Mais injusto. Nossa, velho, que ódio. Ah, vamos entrar no Clubhouse? É, isso que eu ia falar, bora só entrar na sede e cagar pra ele. Superhero landing! É um dinheiro. Aí a gente tem que sair de moto, tá ligado? Ah não, merda, tem gente aqui dentro. Ah, what? Ah. Mano, tô a 2 km hoje. Ah, vai tomar no cu. Ah, você tá no nosso 3 aqui. Uhum. Opa. Sorte que não tem limite de vida, né, aquele negócio. Limite de, tipo, quantas mortes podem ter. Só vagabunda. Ah, é você. Eu tô de Tommy Gun, tá ligado? Achei... combina pra caralho com a roupa. É verdade. Ai! O cara no cantinho. Tem na direita, né? Esse raio é muito diferente, né? Ele não é uma missão. É. Ele é meio que parte, né, do mapa. Uhum. Se esconderam por quê? Não é, perguntou. Fudeu, Ricardo. Ih, ele tá aqui, ó, ele tá bem aqui, mano. Atrás de você, Suzana. Atira nele rápido, me ajuda. Ah, acho que ele tem... Puta, ele lançou um... Nossa, umas bombas, meu Deus. Vamos pro outro lobby, vai, foda-se. Não, velho, não atira na polícia, não. É, só você tá sendo perseguido pela polícia. Nossa, esse cara tá de giratório. Que é isso? A gente tem que pegar uma arma ali, ó. Atira nele. Ó, gente, tô saindo. Atira nele. Matei. Vambora. Pega ele, tá saindo. Vamos. Vai, tem uma galera correndo atrás. De moto.
Olha o cara de motinho. Ele tem míssil, tá? Só pra saber. Nossa! Só pra avisar. Ah, meu, vamos pro outro lobby, isso aqui já foi, sério. Não tem como, os caras vão encher o saco até o talo. Como é que escreve? T. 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 Vai, vem, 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 vem. Para sumar. Não, não xinga a mãe do cara, caralho. Nunca. Caralho. Vai, entra aí, Ricardo. Vamos, vamos, vamos. Arrombado. Quem tá dirigindo aí? Eu. Nossa, que ódio, velho. É, tá vendo? Não dá, meu. Os caras não...